Você conhece a história de uma velhinha que queria acender uma fogueira? Olá, eu sou Ana Flávia Basso do Educar com Histórias. A história de hoje, ela fala sobre uma velhinha que sai por vários caminhos procurando lenha, madeira para sua fogueira e de repente, ao final da história, a gente vê aparecer o gatinho dessa velhinha, que era todo o mote da história. Essa é uma história que eu vou contar desenhando. Conforme a gente desenha e vai narrando, uma imagem aparece. E eu convido você agora para ouvir essa história. Essa é a história de uma velhinha que vivia em uma casa que se parecia com um castelo. Tinha duas torres como essas, duas janelas e uma porta bem grande. Como fazia frio, a velhinha decidiu: vou sair e procurar lenha para fazer uma fogueira. Então, ela pegou o caminho que ficava ao lado da sua casa. Procurou, mas nada encontrou. Não havia madeira por lá. E ela pensou: tudo bem, como aqui não tem, eu pegarei o caminho com curvas. E assim ela fez. Procurou, mas nada encontrou. Não havia madeira ali. E ela disse: tudo bem, como aqui não tem, eu pegarei agora o caminho que desce. E assim ela fez. E então ela quase caiu em um buraco, mas continuou andando e quase caiu em outro buraco. Continuou andando mais um pouco e quase caiu num terceiro buraco. E por fim, escapou de um quarto buraco. E ela pensou: que pena, não achei a madeira, é melhor voltar para casa. E assim ela fez. Quando chegou em casa, o que foi que ela viu de cada lado da porta? 3 pedaços de madeira. Ela recolheu tudo, montou a sua fogueira, acendeu o fogo. O seu gatinho sentou-se em seu colo e eles ficaram assim, juntinhos, olhando a lua, as estrelas, por um bom tempo. Bom, agora você já conhece essa história, viu que ela é curta? A sequência narrativa é simples para a gente decorar. Então, primeiro passo aqui é decorar a história. Decorar não significa contar exatamente com as palavras como eu usei. Você vai encontrar as suas, mas a sequência narrativa, a sequência das imagens se mantém. A segunda dica é preparar um material que você vai usar. Se você estiver numa mesa, você pode pegar um papel reciclado, né, para você reutilizar, ou sulfite, papel que você tiver. Se você estiver num lugar público com muitas crianças, você vai ter que desenhar ou numa lousa, ou num flip chart, num papel que você vai colar em algum lugar. Se você estiver na praia, você desenha na areia com graveta. Se você estiver numa praça, você desenha num chão de terra, por exemplo, com gravetinho também. Então prepare o seu material. E para desenhar num papel pode ser giz, canetinha, lápis de cor, o que você tiver. E a terceira dica é: já sei a narrativa, já separei o material, é unir esses dois. Porque conforme a gente desenha, a gente tem que saber o momento em que eu faço cada traçado. E os traçados aqui são muito simples, são retas e curvas, então a gente não precisa ser um gênio do desenho, né? É só saber em que momento eu farei as retas e curvas. Eu, para gravar, desenhei fazendo o desenho para vocês. Então treine fazendo o desenho de ponta cabeça, se você quiser que a criança fique à sua frente. Se você estiver numa lousa, num lugar na vertical, treine o desenho ali também. Se você quiser estar ao lado da criança, o desenho vai ficar na sua frente, vai aparecer para você e para a criança. Então faça esse treininho antes, uma vez já basta, é super simples e eu tenho certeza que todos vão se divertir, você e quem estiver ouvindo a sua narração.
Se você gostou dessa história, desse vídeo, não deixe de curti-lo, de compartilhá-lo, até que ele chegue aos ouvidos certos, às pessoas certas, que estão com o coração aberto para receber essa narrativa. E então, vamos contar mais histórias?